Bom dia! Tô sumida daqui, né, gente? Então, pra quem tá chegando aqui agora, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. E pra quem já é de casa, pra quem já conhece o canal faz tempo, viu que eu sumi daqui, né? Mas é que eu estava precisando da atenção pro Roberto e pra Blanca. Então, tava muito difícil fazer qualquer coisa aqui em casa. Mas graças a Deus tá todo mundo bem, tá todo mundo tranquilo. Hoje é sexta-feira e eu vou tentar fazer um vlog para vocês hoje do meu dia. Nada demais, só pra matar a saudade mesmo de vocês. A Blanca tá dormindo ainda, o Roberto também tirou uma sonequinha. E eu aproveitei, já que eu vim arrumar o quartinho da Blanca, aproveitei para começar o vlog aqui com vocês. Então, pessoal, se vocês gostam de vlog, de bate-papo, de paz, de tranquilidade, então venham ficar comigo, com a Beth Monteiro, porque eu tenho muitas coisas para falar para vocês, gente. Uma das coisas é confie muito em Deus. Se você estiver passando por qualquer problema, se você estiver ansioso por qualquer coisa que está para acontecer, se você estiver assim, ansioso por alguma coisa que você quer, e você acha que não vai dar certo, tira essa ansiedade do seu coração, entrega na mão de Deus, ajoelha, entrega na mão de Deus. Fala, Pai, eu entrego essa causa nas tuas mãos. Acabou. Não se preocupe com mais nada. Que o que tiver que ser, o que tiver que ser seu será, o sonho que tiver que ser realizado será, em nome de Jesus. Tá bom? Então vamos começar o vídeo de sexta-feira desse jeito, otimista, tá? E confiante que vai dar tudo certo na sua vida, mesmo que o certo não seja aquilo que você quer. Porque às vezes o certo para Deus é muito melhor do que o que você imaginou para você. Tá bom? Então, já se inscreve no canal, já deixa um like aqui para fortalecer o canal, tá bom? Deixa um comentário aqui que eu vou amar, tá? E me sigam nas redes sociais que vão estar aqui no box de informações, tá bom? Porque eu falo com todas as pessoas que entram em contato comigo, seja receitas que tem no canal, que eu não desisti de fazer receitas, mas é que eu não tô tendo tempo. Então, a partir de segunda-feira, a Blanca vai pra escola. Então, o que que vai acontecer? Eu vou ter que levantar às 5 da manhã, sim! Eu vou ter que levantar às 5 da manhã, porque aí eu vou tomar um banho, vou trocar de roupa. Aí eu vou levar a Blanca pra escola e depois na volta eu começo a fazer o vlog pra vocês. Com certeza, às 5 horas da manhã eu tô falando bom dia pra vocês. Mas é que quando eu saio, eu gosto de. Quando eu saio, assim, que nem segunda-feira é o primeiro dia de aula da escola, primeiro dia de aula da Blanca. Então o que que acontece? Eu gosto de levantar, tomar banho, lavar o rosto, prender o cabelo e pôr uma roupinha, não assim chique, mas uma roupinha boa para sair. Aí eu levo lá na escola, da escola, como é muito, como vai entrar muito cedo, que vai entrar às 7 horas, da escola vem para casa, aí da casa, lá para as 9 horas da manhã, eu saio na rua fazer as correrias que eu tenho que fazer, comprar produtos para fazer sabão, comprar alguma coisa no mercado que tá faltando aqui em casa. Então, é isso aí que eu vou fazer, gente. Eu vou voltando à rotina, né? A rotina, a nova rotina, que é ir para a escola com máscara, com álcool em gel e pedir a Deus que cuide da minha filha. Porque só Deus pode cuidar dos nossos filhos, tá bom? Então, daqui a pouco a gente se fala, tá bom? Obrigada por todas as pessoas que assistem os meus vlogs, meus vídeos de receita. Um beijo no coração, até daqui a pouco. Bom, pessoal, agora são 15 para as 9 da manhã. Eu já arrumei aqui, tá tudo limpinho. Fogão já tinha limpado ontem. E agora eu vou tomar café, porque eu estou tremendo de fome. Já lavei as roupas também. Na hora que eu colocar no varal, eu mostro pra vocês. E essa loucinha aqui, daqui a pouquinho eu vou guardar, secar e vou guardar. Então é isso aí, gente. Então, pessoal, mudei um pouquinho meu café da manhã.
das 9 horas, então o que que eu tô comendo? Tô comendo pão sovado dessa marca Panko. Gente, alguém mais aí gosta de pão sovado? Eu sou apaixonada por pão sovado. Aí tem rosquinha de coco com umas fatias de pão sovado. Aí eu vou até a hora do almoço. É muito delicioso. Com a casa limpinha, aí o Roberto comprou um ventilador para colocar aqui na cozinha e um para colocar lá na sala. E comprou um enorme para colocar aqui na cozinha, que depois vocês vão ver. Assim que ele tiver com mais ânimo, ele vai instalar aqui na cozinha e eu vou mostrar para vocês. Então, pessoal, mudei um pouquinho meu café da manhã, das 9 horas. Então, o que que eu tô comendo? Tô comendo pão sovado dessa marca Panko. Gente, alguém mais aí gosta de pão sovado? Eu sou apaixonada por pão sovado. Aí tem rosquinha de coco com umas fatias de pão sovado. Aí eu vou até a hora do almoço. É muito delicioso. Com a casa limpinha, aí o Roberto comprou um ventilador para colocar aqui na cozinha e um para colocar lá na sala. E comprou um enorme para colocar aqui na cozinha, que depois vocês vão ver. Assim que ele tiver com mais ânimo, ele vai instalar aqui na cozinha e eu vou mostrar para vocês. Então, pessoal, pus o escorredor de arroz para lavar. Já tomei café, deixei tudo limpinho aqui. Aí o que que eu fiz? Coloquei o feijão aqui para cozinhar. Não vou cozinhar agora, mas já coloquei na panela. Já lavei essa panelinha aqui, deixei brilhando. Pus água para ferver para mim fazer arroz. E aqui as roupas estão todas no varal, graças a Deus. Bom, pessoal, já são meio de 10. Arroz e feijão pronto. Todo mundo já almoçou porque tinha comida. A Blanca comeu feijãozinho fresco, mas o Roberto tinha arroz e feijão na geladeira. Ele tava com pressa para ir trabalhar, então ele comeu o que tinha na geladeira e já fiz outro aqui. E agora que todo mundo já almoçou, que eu já lavei toda a louça, esse meu espremedor de laranja quebrou. Não é que quebrou, é o. Como é que é o nome? É esse negócio aqui, esse negócio aqui que deu uma quebradinha. E aí a gente vai levar para Atibaia segunda-feira, que a gente vai para Atibaia segunda-feira. E eu tive que pegar o juicer salvou minha vida hoje. Eu tive que pegar o juicer para fazer suco de laranja, porque aqui em casa não fica sem suco de laranja. Graças a Deus eu tenho o juicer. Bom, pessoal, eu já tomei um banho, já lavei o cabelo, porque eu vou ter que sair. São 1h35 agora. Então, eu vou terminando o vlog aqui, vou terminando esse vídeo aqui com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? De ficar essa manhã comigo. Eu já vou editar esse vídeo e já vou enviar rapidinho para vocês, tá bom? E, gente, se vocês puderem, se vocês estiverem gostando de vídeos assim, deixa o like para fortalecer aqui o canal, tá bom? E não se esqueça de se inscrever no canal se você gosta de vídeos desse tipo, tá? Deixa um like aqui para ajudar na divulgação do canal, tá bom? E deixa também um comentário aqui que eu vou amar, tá bom? Então fiquem com Deus, na santa paz de Deus e até o próximo vídeo. Beijo no coração!